Vai, vamos lá, galera. Já começou? Manda o link lá. Dois Ramon! Estamos aqui tentando snipar um topraczinho, né? Sempre é bom, né? É bom, né? Vou ter três aí, deu uma barateada, né? E o Natal tá chegando, né? O Natal tá chegando. E aí vem o Futmas, né? O Futmas, muito SBC. Estão previstos, né? Abre logo essas merdas de pacote. Ei, Rodrigão! Vai baixando a bolinha aí! Falta o André. Cadê o André no chat? Precisamos do André no chat. Quando ele estiver no chat. Tá. Primeiro todo mundo tem que fazer. Hashtag brilha. Quando todo mundo escrever hashtag brilha, vai começar. Enquanto isso, eu vou dar assim para um topraca aí. Hashtag brilha, hein? Vem de zap. Que porra é de zap? Olha aí, Renato, Ramon, hashtag brilha. Tá aí, olha aí, snipando ao vivo para vocês, hein? Brilhou, só falta Rodrigo. Rodrigo, hashtag brilha. Só estamos a pendente aí ao Rodrigo. Rodrigo mandar o seu hashtag brilha e vai começar o pack opening. A pressa é do Rodrigo, né? Enquanto isso, eu vou snipando cartinha aqui. Hashtag brilha. Estamos no aguardo aí, Rodrigo. Pessoal aí do chat também vai por cima do Rodrigo aí, a mandar o hashtag brilha. Perdemos aqui, não conseguimos. Tá difícil o que tá, hein? Dedos gordos, né? Dedos gordos é complicado.
Tá, o Rodrigo saiu da foi embora, não desistiu. Qual o pacote seu, André? Quais pacotes promocionais? Vamos lá ver, vou lá ver. Meu Ultimate 5! 5 Ultimatezinho! Vamos abrir com coins? Tem uns amigos meus que são bem loucos, abrem com coins. Não tô nem aí, cara. Abre aí mesmo. São bem loucos. Pagam se ó. Cada pacote daqueles, 2.500 Pro Points. Ou seja, é mais de R$ 60 o pacotinho. Tem uns doentes meu que. Brilha cagala, gostei. Tá, vai começar então. Vamos lá, sem mais delongas. Nós temos muito pacotinho aqui, tá, galera? 15 pacotes eu vou guardar, que são de La Liga, que eu tô guardando pro time do ano. Mas o resto vai tudo ser aberto agora, aqui. Vamos lá. Vem pacotinho de R$ 100. Vamos com calma, vamos lá. Primeiro pacotinho. Não brilhou, mas. Opa, é raro. Tá bom. É um pacotinho de 5. É. Oh! 82, tá bom. Premier League. Já foi melhor com o pré-compring do André. Ei! Hashtag já foi melhor com o pré-compring do André. Já valeu a pena. Já foi melhor. Já foi melhor com o do André. Vamos lá. Próximo, sem mais delongas. Pacotinho de ouro. Esse pacotinho aqui é de fazer os desafios, né? Ó. Beleza. Aqui vamos pular já. Quando não for errar, já vamos pular esse pacotinho bosta aqui. Beleza. Vamos mandar tudo pro clube. Cara, acho que vi jogador pra caralho. Vou me fuder em jogador, mas tudo bem. Fazer aquelas melhorias ouro depois, né? Ramon Otário. André, se tu não baixar a tua bolinha aí, tu vai ser expulso, né? Vai ser banido do chat. Sabia? Tá, travou. Travou, vocês viram? Demorou um monte. Desculpa. Beleza. O respeito com os outros, cara. Aí, vem canalhas do caralho, cara. Não vem com essa. É do André Silva, pelo menos, que era do Porto. Opa, cartinha de caçador, fizemos 5 pau. Ei, olha isso aqui, que lixo, cara. Olha o lixo que eu peguei aqui. Que lixoso, olha o que eu vou fazer com isso aqui. Vida rápida. Melhorente. Vem CR7, gostei. Do Renato, gostei. Não, André Silva, eu não me importaria tanto. Agora, o 500 mil, André, um time ficou em segundo lugar. Não é nada. Não sei se vale 500 mil. Acho que teus valores estão errados. Tua proporção de valores estão corrompidos. O que é que o Rodrigo está falando? Não estraga os packs. É, o Palmeiras estraga os packs ali. Nós vamos acabar com o planeta. Ah, o André ainda está no. Ah, o André perdeu ali o pacote número 7. Beleza. Ah, o próximo pacote vai ser o 7, então. Vamos fazer assim, André. Vou abrir todos os ouros ruins. Esses primeirinhos aqui. E aí eu faço isso. Eu abro o 7. Pode ser? Hashtag pode ser. Se puder ser. É com vocês, né? Ó, nós temos só mais dois ruins. Aí eu faço isso, aí eu abro o 7. Aí eles podem fazer o pedido de vocês. Vocês falam o número e eu abro. Ó, raro. Ó. Abre é o 7, ô merda. Patrocínio da Pepsi. Opa, Real Madrid, lateral esquerdo. Começou a melhorar já. Um pratinha. Mir. Ô, caralho, vai, menu, filho da puta. Mano do céu.
Tá, último ouro mais ruinzinho, e aí vamos começar com a numeração. O André já falou o 7, vamos falar o próximo, depois do 7 é qual? Ramon, fala o número. Vou guardar tudo essa merda aqui, depois eu vejo o que eu faço. Tá, o André já pediu o número 7, como vai começar agora, hein, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pedido João André, hein? Já peça o próximo. Não brilhou, André. Meu Deus, André. Olha o teu pacote. Canadá. Volante. Mas Canadá? Mas tem futebol no Canadá? Você fala muito palavrão. Minha mãe não vai deixar mais eu assistir. Manda um salve pro Yuruquinha aí, Rodrigo. Yuruquinha, nosso amiguinho aí. Tá sempre nas lives. Abro o 6. A pedido do Ramon, vamos abrir o número 6 agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pacote no prêmio. A pedido do Ramon. Renato, já pede um. Nossa, Ramon, nem brilhou os Mercedes. Blandi. Blandi. Pelo menos está mexendo o clube de coisas, né? De jogadores. Fazer uma melhoria ouro depois. Ah, vocês. Tá aí, não falaram nada? Vou abrir na ordem. Quando não falarem nada, vou abrindo. Pacote Ouro Jumbo. Lê ali, ó. Eu li o 6. Ah, o Renato mandou 9, era 9. Ah, tá. Achei que estavas pedindo o jogador. Desculpa. Vou abrir o 9 agora. Rodrigo, já pede outro então. Vou dar tudo pro clube, depois eu dou um jeito. 14, gostei do Rodrigo. O Rodrigo foi mais além, hein? Gostei do Rodrigo, tá. Então primeiro vamos abrir o 9 pro Renato e depois o 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ouro prémio. A pedidos de Renato agora. Não brilhou, Renato. Não foi dessa vez. Goleiro alemão, Liverpool, tá bom. Pelo menos é a Premier League. Tem muito desafio da Premier League, né, galera? Cara, vou mandar tudo para ser rápido, pra adiantar o processo aqui. E o jogador, quando for jogador repetido, eu vou mandar para lixeira. Tá, agora o 14, a pedidos de Rodrigo. Ué, manda para lixeira, caralho. Ué, que deu? Tô com a lixeira cheia? Não. Travou aqui. Ah, é negociável. Era um pacote negociável. Uf, burro agora. Fix FIFA. Fix FIFA. Tá. É 14 agora do Rodrigo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ouro prêmio Jumbo, hein? O Rodrigo mandou bem, hein? 14zinho. Opa! Brilhou, Rodrigo! Mesmo! Suíça! Centro-esquerdo! Tá bom! 76! Vou virar alto! Olha lá a camiseta do Porto! Vamos! A pedido de Rodrigo! Ó, parece o Rodrigo, sorriso! Coisa boa! Cara, parecia lenda, quando brilhou parecia lenda, hein? E o Peter Checkzinho junto! Tá bom! Tá bom! Tá justo! E um pacotinho junto! Tá bom! Foi muito bom resgatar o pacote. Tá, vou abrir esse bostinho aqui. E aí, daí vou abrir o 4 para o André e o 16 para o Jardel do Ramon. Esse aqui é o que veio dentro do pacote. É do Rodrigo ainda. Esse aqui, opa! Olha, achei. Achei que vinha um menino que ia entrar na minha vida. Menino Jesus.
Tá, vou guardar tudo direto. Depois eu dou venda rápida nas coisas ruins. Beleza. Tá, agora o 4, né? Pedidos do André. 1, 2, 3, 4. Ouro prêmio. Não brilhou. Pelo menos é uma bolinha rara. Vamos lá ver o que o André nos trouxe. Cultura. Ambezitas. Oziacapu. Oziacapu, caralho. Ramon pediu 16 pelo Mario Jardel. Tá bom, Ramon. Agora vai ser o Mario Jardel. Super Mario. A pedidos. Super Mario, que jogou no Porto. Fez muito gol no Porto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ouro prémio Jumbo. Não brilhou. Amigos. Não é a mesma coisa. Não é que nem o Rodrigo. O Rodrigo foi certeiro ali, o Rodrigo pediu 14 e deu nos dedos, né? Tá bom, tá bom. Dois finlandeses. Tem três finlandeses no jogo e veio dois no empacote. Tá bom. 21 agora, pedidos de Renato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ouro raro, demos-lhe. Vou nessa para essa live porque você vai ficar com os pés frios. Espanha, MC, Barcelona, Iniesta! O Rodrigo, antes de ir embora, fala o número aí. Iniesta, monstro! Pock it out! Ele vem andando! Tá, enquanto vocês não falam nada, eu vou abrir uns bostinhos aqui. Não, não, eu vou esperar, vai, falem aí. Tá legal vocês falarem os números. Falem o número aí. Primeiro que falar o número, eu vou abrir. Rodrigo, tem 21? Tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ouro raro. Rodrigo, vamos lá. Temos vários ouro raro. Não brilhou, Rodrigo. Tá, vai embora, Rodrigo. Falou, Rodrigo. Até a próxima. Obrigado pelo Milan ali. Ô, brasileiro. E Flanders, que muita gente gosta. Usado, né? Leva alegria ali na ponta direita. Leva muita magia nas perninhas, né? Falou, falou. Beijo, Rodrigo. Depois te mando os resumos. Depois olha na live, né? Vai ter um resumo dos melhores momentos. E tu olha como... Sempre deixar o like, né? Deixa o like, curte e compartilha com os amigos. Tá. Número 11, pedi o André agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ouro prémio, André. Vamos lá, para ti. Já vou falando o próximo número aí no chat. Número 11. Não brilhou. É que os primeiros aqui são piorzinhos, né, galera? Menos chance de brilhar, né? Opa! Ai, chegaram 40. Tá bom, acho que eu nem tinha ele, acho que ele tinha valorizado e tinha mandado embora. Ah não, tem sim. É difícil, não tem. Opa, vi uma carta de caçador, que eu vi. Mil moedinhas, foi bom, foi bom. 24 em homenagem ao Renato. Legal, gostei, Ramon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ouro raro. Leonel. Agora vem. Não brilhou. Vai brilhar, não brilhou. Bosnia atacante? Ah, tem que ser o Dzeko. Atacante brilhar, sim, tem que ser o Dzeko. Quer dizer, não brilhou, né? Mário Rui. Tá, vamos para o próximo. 17. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pacote ouro raro, CR7, 17. Verdade, Renato, começou com a 17, né, no, na seleção, no início, né, quando era molequinho. É, mas não veio. Inglês, atrás esquerdo. Opa! Fala de menino, 14 para o Henrique. O Ramon pediu aí. O Rose vai uns 4 milzinho, vendia agora há pouco antes. Vai vir lenda. Estão pedindo lenda aí, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ouro prêmio Jumbo. Não brilhou. Complicado. Complica, mexicano, atacante. Opa! Lenda viva! É uma lenda viva, não deixa de ser uma lenda, Chicharito. É uma lenda em atividade ainda, né? Digamos. Calma. Calma. Nossa, veio muito jogador repetido agora. Nossa, que vai encher minha lixeira. Galera, vou ter que depois vou precisar de uma ajudinha aí. Vou ter que dar uma esvaziada na lixeira aí. Fazer umas melhorias a ouro, né? Mirei de estande é o caralho. Mandou mirei de estande pra puta que pariu. Tá. Vou. Quer falar o número? Ou abro os piorzinhos aqui? Acho que esse é o pior, né? Ouro prêmio é o pior, acho. Vou abrir um aqui por minha conta agora. É, nem brilhei. Quando não brilhar agora eu vou pular. Para não ficar muito longo o vídeo. Opa, o uniformezinho do Guimarães. Bem interessante. O Renato e o André estão jogando, né? O Renato e o André estão jogando, né? Um contra o outro, né? Manda fora. Isso, manda fora. Manda fora o quê? Uniforme? Uniforme manda fora. Mas esse aqui eu vou guardar para fazer melhoria ouro, né? Os jogadores. Aqui é RTG, né? Aqui nós economizamos tudo. Tudo que der para economizar, nós economizamos, Ramon, sabe? Não tem essa de ficar desperdiçando. Tá 0x0 o jogo deles. Ah, mas vai ser o resultado. Dois são muito ruins. Perrote, né? Muita gente comentava que podia estar no time da fase de grupos, mas não está, né? Infelizmente. Ou felizmente, não sei. Mas a carta dele é boa, podia ser uma cartinha massa. Para abrir esse ouro, os prémios. Eu acho que esse meu prémio Jumbo é sem valor, eu acho. Por isso que ele está na frente. Nossa, agora nem brilhou. Isso foi triste. Dois patos, são verdade. São muito. O Ramon e o Renato e o André são bem fraquinhos. São dois jogadores bem que deixam bem a desejar, né? Abro 23, amigão, gostei. Em homenagem ao Michael Jordan, ao Beckham, né? Vidal. Vidal é 23. Um Vidalzinho era justo. Eu vou 23, vou lá para trás então. Começo lá do 30 e venho para trás. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Nossa, o de 100k? 100k? É o pacote de 100k. Tá, vou abrir, hein? Vou fazer uma exceção. Ia deixar os 100k pro final. Mas já que tu falou. Abri. Brilhou. Também estão brilhados para 400k. Vidal, Chile, Romanha, zagueiro. Ah, não. Não era isso que nós queríamos. É, Falcão, beleza, mas. É, não, não é o de 100k, né? É o pacote de 100k, 24? Confundido agora. É um pacote de 100k, né, Ramon? Isso aqui. É da Weekend League, né? É, foi ruim. Não fazer o quê, né? Tamo aí, né? Ah, foda que eu vou ficar com a minha lixeira. Eu acho que vou ficar com a minha lixeira cheia aí.
Brilhou. Argentina, zagueiro. Tô esperando. Cuida a lixeira. Sim, vamos ficar aqui na lixeira. Daqui a pouco vamos lá dar uma esvaziada na lixeira. Brilhou. Esse aqui é com valor? É com valor. Um barulhinho. Estamos com 86 na lixeira. Dá pra abrir mais, vamos abrir mais. Vamos na sequência aqui desse bostinho aqui. Nem brilhou, vou pular. Não brilhou, vou pular. Ó, o canadense lá de novo, aquele corno. Isso aqui não vai valer nada, mas vai, vai. Vou mandar pra lixeira e depois eu vejo o que eu faço. Abro 19. Nossa, tá. Esse aqui iniciais são muito ruins. Uhul! 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, se for um 100k, não vou abrir. 16, 7, 17, 18. Não, não vou abrir, não, Ramon. Vai te foder. Não vou abrir o 100k agora. Vou deixar pro final. Vai vir cartinha de Record Breaker. Não. Vai te foder, quer abrir meus dois 100k? Vou abrir na ordem. Vou abrir os podres agora. Tô com a lixeira quase cheia. E depois eu. Porque vai pode ir muito repetindo naquilo ali, vem 24 jogadores. Eu tô com 90, já tô com 92 na lixeira já. Deixa eu abrir esses podres aqui e deixa eu ver o que a gente faz. Acho que vou fazer uma melhoria ordem rapidinho. Abro 21. Peraí, eu já vou abrir pedidos da galera. Deixa eu só encher a lixeira aqui. Abrir esses podres. Porque senão eu. Os mais para o final tem mais jogadores. E aí, se vier muito jogador repetido, não vai caber na lixeira. Porque eu estou com a lixeira quase cheia. Oh, caralho, pulei! Pulei. E aí? Lenda! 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 Travou! Lenda! Lenda! Triste. Nossa, nem brilhava. Nem ia brilhar mesmo. Donati. Donati. Tá, esse é o último que eu vou abrir e aí vou fazer uma melhoria ouro rapidinha. Ai, ai. Brilhou, mas. Não brilhou não, foi raro. Tá triste, hein? Pacotinhos ruins, hein? Só abrir mais um, né? Não abrir mais um, né? A lixeira ainda tá boa. Itália. Floriano. Floriano no meu pau. E ele tá vindo rápido nesse aqui, né? Vai, vai, vai lixeira. Tá, vou dar uma esvaziada na lixeira. Já continuo o pack-up. Fazer uma melhoriazinha em ouro aí, galera. Pra vocês verem como é que é. Falei que eu tô com muita gente na lixeira. Investimento, né? Muito investimentozinho parado aqui, né? Tá. Johnson. Vou fazer uma melhoria aqui. Glenn Johnson. Johnson. O Delaney. Delaney. O Hernan. Será que esse cara vende? Grandes confrontos? Vou pular esse aqui. O Kalinic. Como é que tá o jogo aí, Renato? O do contra o André? Hein?
Como é que tá o jogo aí, Renato? Caralho, onde é que esse cara é, cara? Eu nem sabia que esse cara tinha carta de ouro. O Josué é uma boa. Josué. O Dias. Como é que é o nome? Gil Dias, eu acho. Gil Dias é uma boa. Esse bosta do Romero é uma boa. Coloca a música Gillette. Mas não, no PlayStation dá pra colocar, Ramon? 10 horas. Dá pra colocar no PlayStation? Tem que colocar no. Coloca no computador? Busman. Mas não pode colocar música, pode? Por causa do YouTube? Isso daí dá problemas de. Autorais lá, o caralho. 9. É, Fabianski vai embora, seu corno. Fabianski. Rincon vai embora também, seu corno. Cara não respondeu, não sei, meu. Casão respondeu. Não sei, meu. Não sei, meu. Eu não sei. Shenikov. Esse aqui gosta de tirar uma Shenikov. Cleverly. Oh, se vocês virem alguém que vale dinheiro aqui, vocês me avisem. Mas acho que tudo não está valendo dinheiro agora. Acho que sou o único que eu segurei é do Real Madrid. Que acho que estava em quase os grandes confrontos, eu acho, se não me engano. 8 para ganhar e 5 para perder. Não entendi. Casa. Lopes, 78. Donati, esse cara aqui talvez valha dinheiro. Que é lateral direito. Eu vou mandar toda essa porra dos filhos da puta do caralho. Cancela, Carcela. Carcela é uma bosta. O Caixa. Esse também deve valer um dinheiro, talvez. O Campos. Mas é, os raros eu vou deixar, vejo depois. O Campos não é, mas eu vou fazer melhoria. Eu vou fazer melhoria ouro agora, né? A posição é travada. Ah, sim, ele não vale dinheiro, né? Mas eu vou fazer melhoria ouro. E aí depois eu faço. Acho que vai dar um espaço bom já. Já vai dar um espaço bom. Mas se precisar mais espaço, qualquer coisa eu dou venda rápida nele. No Ocampos, que eu tenho, acho que já tenho dois na lixeira. Peço desculpa aí, galera, que está assistindo, né? Mas é que nós aqui não nos damos ao luxo de mandar caras embora assim, sabe? Nós aqui é suado aqui. Nós vendemos jogador por jogador. Nós não vamos desperdiçar ninguém, entendeu? Se não quiser ficar assistindo, cara, pode ir embora, cara. Acho que é outro José. Só ir embora, cara. Não quer ver, nunca vi, cara. Pequena humildade era aquele outro. Josué. Aqui ninguém é magnata. Aqui nós é suadinho aqui, entendeu? É coin por coin, a gente monta, a gente trabalha. Seja dois, parecia a Alemanha. Parecia a Alemanha então. Tá, seja dois para quem? Para o Renato? Ou para o André? Romero. Vem no 23. Depois vamos para quase 23. Isso aí. Pussman. Esse gosta de uma buceta. Opa, desculpa. Me perdi. O Vanaken. Vana. Quem? Eles não respondem para. Eles não respondem na parte. São os cornos, né? Pelas risadas do André, o André ganhou, né? Só o André está rindo. Muita risadinha para o meu gosto. Fabianski.
Né, André? Ganhaste, né? Foste tu, né? Muita risadinha. Atualização, o que é que deu? 7-2. Nossa, que massacre. Que paulada, negro. Mongo ganhando. Ah, o André é muito chato. E aí vai achar que eu. Vai achar que sabe jogar. E não sabe. Ele não sabe. E aí agora vai achar que é o melhor jogador do FIFA. O Renato fica dando essas vitórias aí para o André. É complicado aí depois. Acho que o Fabianski e o Glenn Johnson vão segurar para o próximo time. Alemanha, aqui é a Alemanha. Aqui. Bernardo Dias vai de lateral direito. Esse corno vai de zagueiro. Está tendo falinha? Que está tendo falinha, Ramon? Está tendo falinha monstro. Que o jogo é ruim, que trava, blá blá blá. Nossa, perder para aquele time do André com o Renato Sanches. É triste, cara, perder para aquele timezinho lá do. Hein? Fala aí. Esse bostinho aqui, o Casa. Vamos ver onde é que ele joga. Casa. Meia. Esse vai ser muito delicado. Vamos botar ele aqui perdido. E o. Ah, o Carcelo é uma boa. Carcelo. Carcelo. Vamos ver se dá. Filho da puta! Não, não. Ah, ele não joga? Aí, fechou. Mandei. Vai ter fotinha. Por que o Rafa tá pedindo 23, 28? Hum? Cada vez pede um número? Cases. Foi. E 28. Não, não, 23, porra. Fabianski. Era o Fabianski. Era o Glenn Johnson. Estou recebendo uma mensagem aqui no meu WhatsApp. Acho que deve ser uma foto do placar, eu acho. O La Fonte. O Shenikov. Shenikov? Shenikov. Aí o Cleverly. Galera, sei que esse momentinho é chato aqui, mas daqui a pouco já voltamos aí com. Vai fazer um xixizinho, vai comer um pipoquinha, sabe? Aproveita o intervalo. É tipo um intervalo isso aqui. Daqui a pouco já vamos continuar com o nosso pack opening. Pack opening monstro. Já vai voltar com tudo. Vai vir aquele CR7 hoje. Se Deus quiser. Se os deuses do poucas do. Do FIFA, né? Não do poker, do FIFA, estiverem connosco. Vamos ver, Collins. Sulu. Falta mais um daí. Eu não sei, acho que é o Rincon, acho. Vamos ver se não é o Rincon. Rincon, acho que eu não mandei o Rincon, né? Rincon. Cara, esse menu é muito travado, velho. Vai! Vai pro lado! Aí. Atacante. Tem os russos aqui do mesmo time. Hyperlink. Show. Glenn Johnson. Vem o Fabianski pro gol. Cleverly vai aqui. O bosta do Collins vai aqui. Já limpou tudo. Vai aqui, seu corno. Esse corno vai aqui. Esse corno. Vai aqui. Esse cornão aqui vai aqui. Aí, fechou. Aí, galera. Mais dois pacotinhos aí pra vocês. Já o Ronaldo na melhoria hoje. Mas já pensaram? Vocês já pensaram? Agora vai abrir mais 20 espacinhos aqui. E vamos continuar nosso pack opening.
Foi esse. Vai vir. Aí, Ramon, vai vir. Ô, Ramon, pode ver pra mim quanto é que tá o teu Hernandes do Real Madrid? Acho que não tá valendo, né? Se não valer, já me diz aí, por favor. Se puder, né? Se não for pedir muito, teu Hernandes do Real Madrid. Se não lhe incomodar muito, fico agradecido. A galera está confiante aí no chat, vai vir. Para vender rápido, Ramon. O teu Hernandes. Os dois patos estão jogando de novo. Ninguém vai falar mais nada, ninguém viu quanto é que tá pra mim o Théo Hernandes. Então tá bom. Vou lá e eu vejo então. Théo Hernandes. Na casa dos 900. Opa, 950. Boa. Melhor que mandar a melhoria hoje. Paga dois jogadores. Tem mais alguém que vale dinheiro aqui, vocês sabem? Esse aqui deve valer, né? Que é 80. Não? São José. Não, 905 é que eu tinha visto. Vamos ver se 800 tem. Tem que 5 só. 750. 750, tá bom. Tá, vou abrir mais pacote, hein? Vou abrir o 28, hein? Deixa eu ver se o 28 dá pra abrir, né? Temos mais 67 pacotes. Temos 15 que eu não vou abrir, então tem pacote, ainda tem bastante pacote. Tem pelo menos 52 pacotes, pelas minhas contas. O 28? 1, 2, 29, 28. Pacote eletro de jogadores. Vamos ver. Meu amigo, que terrível. Já tá vindo mais um monte de jogador repetido. Vamos foder um monte. Tá, não quero falar nenhum número aí. Por embora, não estou mais assistindo. Ninguém gostou? Dá um like aí. Pode dar, não gostei do canal aí. Menino Jesus. Brasil Jesus.
Vamos, amigão. Vamos o quê, cara? Tava pedindo ajuda ali e não me ajudaste. Estás fazendo o quê? Cadê a parceria? Zoou o Griezmann. Quem zoou o Griezmann? O Jesus? Francês, atacante. Bom, tudo que eu queria, o Gignac. Minha casa preferida. Fui tomar uma vitamina. Nossa, que bichona. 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 Uma bichona. Ei, vai vir umas coisas agora de pacote ouro raro. Bom, hein? Vai vir umas coisinhas boas de pacote ouro raro. Driussi, se é pra me dizer ali, também é o que tá em branco lá. Tá no time. Tomaram o cu, filho da puta. Oh! 15 milzinho! Toque do draft, coisa boa. Ah, esse Romero corno de novo, cara. Enchi meu clube já de jogadores, cara. Eu gosto de ouro raro. Ei, quantos ouro raro agora? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete ouro raros agora, Ramon. Vamos lá, hein? Sete pacotes de ouro raro. Não brilhou o primeiro. Mas pode vir um Martial. Uma coisa boa. Fezio. Nojento. Nossa, odeio o Fezio. Nojento do caralho esse Fezio, nojento. Tá, na Butland. Vem os caras da Premier League. Tá bom, não vem nada repetido. Draftzinho foi bom, né, Ramon? 15 milzinho. Dá para as 10 montar o draft. 7 vezes 3, 21. Jogado jogadores, sendo um azul. É, mas o meu não é de jogadores, né? Ah, é 3 jogadores garantidos. Então é bom. Se for um azul, tá bom. Zá, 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 zá. Zá, zá, zá. E mais nada. Só o zá, zá, zá. Veio um bosta. Ah, isso aqui devia dar muito rápido, né? Isso aqui não. Na média é 3. Ah, em média. Vamos até agora ficar de olho nisso. Ver quantos jogadores vêm em cada pacote de ouro raro. Brilhou! Mil em forma! Opa! Sócrates! Não, é o Papatopoulos. Papatopoulos. Tá bom, em forma. Esses pacotinhos são bons, né? Meu amigo pegou um pouco mais nesse pacote. O Vela. Ó, vem um, dois, três. É isso aí, Ramon. Três jogadores. Ah, o Wenger deve vender, mas nem vou perder tempo, porque estou com pouco espaço. Foi bom, né? Um informazinho. Tá, então até agora pegamos um Informa, um Iniesta. De coisa boa mesmo. Um Informa, um Iniesta, o Cheque e o Ricardo Rodrigues lá, né? O lateral esquerdo do Milan. Team of the group. Vamos para o próximo. Brilha, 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 brilha. Brilhoso! É linda! Não é linda, Ronaldo, Portugal. Mas feio! Ah, esse aqui! Esse aqui nós sabíamos que ia vir, né? Esse aqui está predestinado a vir para todo mundo. Nosso brilhoso Canales. Faz o Canales. Esse aqui estava predestinado, né? Esse aqui nós sabíamos que todo mundo ia pegar esse aqui. Mas tá bom, tá bom. Oh, um quadradozinho! Esse aqui deve valer! Pô, Ramon, não queres ver para mim quanto é que já valeu o quadrado? Já levo, já vendo agora? Se bem que talvez. É que estou com pouco espaço, né? Acho que vou vender já. Não queres ver para mim quanto é que vale? Eu já vendo e já dou venda rápida nesses dois bostas aqui. Não deve vender, né? Samedov. Samedov. São 1.100. Pior que às vezes vende, né? Porque às vezes vende para causa que é a Liga Russa, né? Às vezes vende por causa do
da Liga Russa, do desafio do, acho que era CSKA ali, né? Já vejo, estamos no aguardo do Ramon, do Valor Illuminati, do quadrado. Só tá o quê? Uns 3 pau? 4 mil? Quadrado valia uma grana. Nossa, tá muito barato. Nossa, acho que vou guardar. Não, vou guardar. Tá muito barato. Não guardar, que se vier um desafio da Juventus ou alguma coisa, acho que eu valorizo. É, travou o FIFA. Tá. Vou pro próximo. Pacote Ouro Raro. Eu já sabia. Não brilhou agora. Mas foi bom, já pagamos dois branquinhos. 1900 futuinho. Valeu, obrigado, Ramon. Mas eu não vou vender, não. Achei que te valia pelo menos uns 3. 1900 não dá para vender. 82. Um time grande. É melhor segurar. Opa! Uniformes em Portugal. Vender. Rápido. Vamos lá, mais dois raros. Pacote ouro raro. Depois vem os mega pacotes. Quase uma hora de live, né, galera? Batendo aí. Batendo a meta, né? Todo dia. Se inscreva no canal. Tá, cadê a galera? Foi embora, tá indo embora. Tem duas pessoas aqui na minha live. Aí é triste, né? E não tem interação no chat. A galera não brinca. Llorente. Esse aqui deve vender. Quatrocentos. Quatrocentos. 400, deve vender. Vai vir mais uma vez. Vai vir mais um azul. Tomara. Tomara. Não, espanhol não. Llorente não, porra. Pede uma coisa boa. Um português, então. Dei o troll do Cristiano Ronaldo. E aí o André Silva, pelo menos. Pelo menos é uma carta que eu gosto. Ou uma carta tipo um Casemiro, um cara que vale dinheiro também, né? Tomara. Ah, ele é brasileiro ou é ucraniano, esse corno? Só é brasileiro, só é informa quando tá ucraniano? Que merda é essa, cara? O informa ucraniano e a carta normal é ouro? É brasileiro? Tá, não faz sentido nenhum. Que merda é essa? O informa é ucraniano e o... Ah, tomar no cu, velho. Jogo da puta. Vou lá vendo rápido essa merda toda aí. Nossa, só em venda rápida eu já fiz um monte, né? Ou vendi alguma coisa? FIFA faz o que quer. É verdade, é triste. Vamos ver esse mega pacote do caralho aqui. Acho que esse mega pacote são do. Esse mega pacote são do coisa, né? São do. Como é que se chama? Squad Battle, acho. Nunca vi nada, né? Ok, mas não deve estar valendo nada também. Caralho, olha quanto já tem disso tudo aqui. Meu Deus, aqui talvez vá o dinheiro. Já faz o que? Squad Battle. Acho que vende rápido esses cornos aqui. Vai, caralho. Caralho, tudo travado esse menu. FIFA é uma merda. Só viciado doente joga essa merda aqui. Jogo do caralho. Travado. Não consegue nem fazer um. A empresa ganha 6 milhões de reais em uma hora com pacote e não consegue fazer um menu decente. O menu todo travado. Português, ME. Acharam que era, né? Acharam que era a hora. Muriel. Só coisa boa. Ah, olha isso. Muito jogador. É, não vai ter jeito. Vou ter que ir lá limpar de novo. Ramon, não queres me ajudar? Está travado aí? Me fala quanto é que os caras valem. Pô, estou cheiaço, velho. Tenho 98, na verdade. Isso aqui não deve valer nada, né? Salminou. Não, só me não vou dar venda rápido. Isso aqui não vale nada. Vou
Vou entrar na PT contigo, mais rápido. Isso. Tu vai me chamar. Então me chama tu em parte e eu entro. Me chama uma parte nós dois, ou me chama para entrar nessa parte aí. Cara, tem muito jogador. Bom, esse aqui é um desafio, né? Esse aqui é desafio. Posso abrir um espaço com o Vidal. Posso mandar um Vidal para o clube também. Somente o áudio do microfone está sendo transmitido. Pode ser. Cáceres tem dois, por exemplo. Mas venda 700. Tá, o Parolo. Parou, né? E o Cáceres, o zagueiro. Acho que é venda rápido o Cáceres. Não tem por que vender. É o Ocampos. Talvez o Ocampos venda por causa da liga, né? Da liga. Ah, tá bom. Tem dois, eu acho. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. O Batalha. Com dois gelos. Batalha. Tem outro camper aqui. Tenho dois perrotes. O Rami, o zagueiro da França. O Abate. O Carlos Dorp lá, lateral da Roma. É Karl, Karsdorp. O zagueiro, assim, não é vender. Ah, esse aqui, Samedov.
É do Spartak, pode ser que venda. Schweinsteiger. Schweinsteiger. SCHW. Pega dois, Mário Rui. Cá. O Verne Blum com W. Sueco que joga no CSKA, volante. Acho que é venda rápida, acho. Com W, né? WV. Tá. O Almirão, acho que o Almirão eu já dei venda rápida. Não, acho que é venda rápida, nem olhei, mas já que estás vendo, vê se é venda rápida mesmo. Tá, o Ticharito acho que vou segurar. Quadrado a gente já me falou, acho que é. Ah, tem esse cara aqui da Suíça, Zemaili, joga na MLS. DZ Zemaili. Tá. Deixa eu ver se tem mais um raro. O canadense Hutchinson do Besiktas. HUTCH. E aí, o último é M. Bodes, o zagueiro do Anderlecht. Tá, ouro raro deu. Aí, deixa eu ver se tenho 11 não raro para fazer melhoria. Quer dizer, tenho aqui uns pratas do México, sabe o vento? Vou vender 200 mesmo, só para vender, ó. Alguém vai se dar bem. Putz. Vê para mim o Donati, lateral direito, por favor. Quantos espaços já abriu? Ah, então tá a mesma coisa que me dá na melhoria ouro, né? Chegou a fazer uma melhoria ouro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dá pra fazer... se fizer uma melhoria ouro já ajuda bastante. Será que algum desses vale? Quem é que está nos grandes confrontos? Tu lembras-te? Era Real Madrid, eu já vendi. Que era o teu. Holandês. Não, não tem nenhum da Holanda aqui. Quer dizer, tem aquele zagueiro. Deixa eu ver se eu mandei ele. Mandei. Tem um zagueiro que joga na Liga Holandesa, o Kasia. Sabe falando? Acho que vale um pouquinho. Acho que vale mais que descartar. Ele não é holandês, mas joga na Liga Holandesa, né? Então às vezes para entrosar.
Tá? E acho que o resto é igual. Talvez o lateral esquerdo da Juventus, desse siglo, né? Talvez vá um pouco mais que os outros. De Siglio. Tá, fechou. E agora vou fazer a melhoria ouro. Ah, fechou, fazer a melhoria ouro. Mas fica aí, pô, pode ficar na parte. Ah, não dá para ouvir a tua voz, né? Ah, vou abrir e depois eu vejo. Depois eu faço. Será que vai. Eu vou pagar muito repetido, né? Não, vou abrir mais. Vou abrir mais. Tá bom. Tem 54, 15, eu não vou abrir. Vai, abri. Mega pacote. Então, tira o som. Brilhou. Mas já foi. Aí tá. Já peguei, eu peguei mais um quadrado e um vela, um rondô. O rondô deve ser vindo rápida, né? Desligaste meu áudio? Aí? Pra ti? Da parte? Da parte ou do coisa? Mas ele não quer desligar da parte e vai escutando o vídeo normal? Vai. Brilhou. Argentino de novo, atacando. Ah. Achei que era um Agüero, um Higuaín. Não tá bom, 84. Mais um Otamendi. O Campos valia 1000, né? Acho que era 1000, né? Está mil. Vamos pro próximo. Mega pacote raro. Mano, eu acho que aqui é os pacotes de Squad Battle que estava aguardando. Aí é que triste, coisa feia esses pacotes. Isso aqui é o de onde? Da Austrália, nosso cartão Austrália. Nossa, veio muito repetido. Pacote vendia? Pacote vendia 700, eu acho. Ou era venda, não, era venda rápida, né? Vanda Metropolitano. Prémio dos jogadores. É o Vendija. Imaginei que era. É muito ruim de fazer assim porque eu tenho muito investimento, né? Não tenho espaço quase para nada, né? E pega muito repetido nisso aqui, né? Pacote ouro prémio dos jogadores. Agora acho que são os pacotes dos jogadores, cara, agora acho. E os de melhoria, não sei o quê. Melhor. Acho que tem muito pacote eletro agora, acho. A partir daqui. Móveis, monstros. Faz muito gol. Jardel,
Mas vamos lá, meu. Vai no 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pacote de prémio eletro de jogadores. Sacá-lo neles. Vamos tirar mais um azul. Aí é triste. Bauman. Bauman. Nossa, pergunta aqui, e um por um, ver se tem alguém de alguma liga boa, né? Algum cara dos grandes confrontos. Quer falar o um número aí? Vou abrir esses pequenos aqui. Vou abrir. Eletro de jogadores. Vou abrir esses eletros aqui. Cuida a lixeira. Vamos encher essa lixeira gostosa. Ih, brilho azul! Foi um português. Belga? Meia! Nossa! Nossa! Meu, que conta boa! Nossa, quantos Hazard? Eu acho que se foram. Quem apareceria? O Ramon e o Rafael estão aí, porra. Estão aí na torcida junto, pacotinho eletro. Cara, quanto, Ramon? Tá quanto? Um milhão? Um milhãozinho? Um milhãozinho, é isso? Deixa eu ver aqui. Futebol. Vazar. Um milhão e 300. Nossa. Nossa, fiz muita grana. Um milhãozinho e 300. Um milhãozinho e 300. Deixa eu ver. São quantos raros vem no pacote? É três? Eram três? Não, ele foi considerado como raro. Que veio esse Dias. Ah! 1.300.000, né? Está aparecendo aqui para mim no Futibi. Mas eu acho que vai valorizar, não é, Ramon? O que é que tu achas? Eu já vendo. Acho que vou vender mais tarde, de noite. Porque quando não tiver pack, quando não tiver Lightning Rounds. Acho que consigo 1,5 milhão. Porque lembro do gravavitch do Rodrigo, que eles vendeu na hora e aí ele, se ele vendesse depois, ganhava uns 100 mil a mais. Acho que dá para fazer 1,5. Acho que 1,5 de noite eu vendo, acho. Nossa, que carta. Bonita a carta, né? Imagina ele estar sem querer nesse menu errado. Meu amigo. Cara, é a carta mais cara de sempre que eu peguei. Nunca peguei uma carta tão cara. Nossa, eu vi Belga e o Belga. E pior que. Ou era ele ou o De Bruyne, né? Só. Melhor que isso, só o Neymar ou o Ronaldo, né? Eu peguei o terceiro melhor jogador, né? Meu, vamos! Mandei para o clube. Tá ótimo! 1.300.000, caralho! Que conta, vamos! Tá. Vou abrir, acho que estou com 90 e quanto na lixeira. Deixa eu ver a lixeira. 94, acho que dá para abrir mais uns dois, eu acho. Vou abrir mais dois, Ramon. Daí, qualquer coisa, depois tu me dá mais uma vinda rápida ali nos caras.
Fala o número ali. Fala o número que eu vou abrir. 16? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pacote elétrico pequeno de jogadores. É um raro só. Mas às vezes, né? Brilhou, brilhou. Um só raro. Argentina, zagueiro, Mila. Mas tá bom, um raro só e veio. Era um raro só e três juros. Veio 83. Tá, já veio quatro repetidos. Vamos, já que estás aqui, já vamos dar uma limpadinha. Tá, deixa eu ver aqui. Vale a pena, ó. Vale a pena esperar, mas vem coisa boa. Tá, o bastão deve ser venda rápida, mas se não custa nada, veio para mim. O bastão, não Gaston. É Borja Bastão. Tá. Aquele cara. Ai, esse não, cara tem um nome complicado. Deixa eu ver o nome dele, peraí. Bart. Do PSV. Ramslier. É isso, mas como tem dois jogos, não sei direito como se lê. Ah, tá bom. É Toussart, do Olympique Lyon. Toussart. Toussart. A cunha do Sporting, a cuna. É mais que ter que fazer melhoria ouro, estou com muito já. E estou com uns 83 já. Acho que o negócio vai ser fazer uma melhoria ouro. 1200, pô, tá bom esse aqui. Deixa eu ver se tem mais alguém. É com Fekir. Fekir. Talvez se o Fekir valer alguma coisinha. Não adianta guardar o Fekir, tem que mandar. É, depois pode ser o Sané, o zagueiro. Tranquilo? Meu, mitada monstra, na torcida. Valeu aí, Rafael. Galerinha na torcida. 800 o Fekir, né? Aí o Sané, o zagueiro. Queres ver o primeiro nome dele? Acho que ele é 70. É, acho que é 79, isso mesmo. É isso aí, 79. Salif Sané. Mas vende. O Vela, Carlos Vela. Tá bom, porque a galera tá usando um desafio, né? Baré com o lateral esquerdo. Baré. Vou mandar um vídeo rápido. O Rondon, o atacante do Jornal Inglaterra lá. Cara, 1.300.000, cara. É tipo uma lenda. Posso comprar uma lenda agora. Posso fazer mais investimento. Meu, cara, posso comprar o Maldini, o zagueiro, a versão zagueiro mesmo. Cara. O Immobile e aí fechou. Ah, não, tem o Sanches também ali. Aquele que tu usaste no início do FIFA. DMC. Será que esse posto tinha venda 200? Onde está 200? Vai que vende. O Immobile e o Sanches do Uruguai lá. Conseguiste?
Pagaste quanto no maior, o tiro 3? Oh, sério? Conseguiste todo nesse preço? Conseguiste. Sim. É, até 1500 eu acho que vale a pena. Até 1500, na minha opinião. Tá. Aí eu vou fazer uma melhoria ouro, por aí vai dar uma limpada boa. Mas fica aí, vamos conversando. Cara, muito massa o Hazard, velho. Nossa, belga! Não, não tava achando. Ah, a gente nem pensa nesses caras. Lembra que eu até falei, eu parti mais cedo na mensagem? Ah, esses caras não vai. A gente imagina, mas, porra, esse tipo de cara é muito difícil pegar. Levando 84 a 1,5, ó. Olha ali. O Rafael tá falando que tá comprando 84 a 1,5 no lance. Qual 84, Rafael? E 83 a 700. Pô, mas legal. Não, mas cara, entrou muito no mercado, né? Tá bem saturado o mercado. Foi muito. Porra, 100 mil pacotes de 100 carro, amor. 6 milhões de reais eles fizeram em uma hora. Nem em uma hora, né? Porque vendo antes de uma hora aquilo tudo, né? Absurdo, né, cara? O FIFA faz muita grana, né, cara? Focão. O Tafão tava no Focão. Burki. Porra, é uma baita hora de fazer os desafios das lendas ali, 84. É uma hora boa de fazer, né? O engraçado é se dissesse de qual pacote, tipo, qual foi o pacote que eu fiz. Tipo, se tivesse ali assim, embaixo do pacote, ah, esse era o pacote da Roma, esse era o pacote do SBC da Arábia, sabes? Só por curiosidade, só para saber qual foi o pacote que me deu o Hazard. Ei, mas. Existe alguma coisa relacionada às contas, né? Não tem lógica. Eu não pegava nada no passado, cara. Olha o que eu já peguei este ano. Não tem que ter alguma coisa. Não tem lógica. Não faz sentido nenhum, né? Tem que ter uma mandiguinha das contas. Olha, o deckinho já está quase pronto. Já estamos 4/7. Pô, o do Deco ali, o do Deco. 84? Agora vai ficar fácil de fazer. Ah, o Ramon, o Alex Telles chegou a 20k. Eu queria comprar um Alex Telles. Se bateu 20k, vou comprar um agora. Não bateu 20k, mas está no quê? 24, 25? É, talvez bata. Tipo, talvez uma snipada. É aquela lateral esquerda, né? E está tendo um desafio do Porto também, né? Então, não sei. Tem muita gente que está comprando ele para mandar um desafio, né? É, se o cara tiver com paciência, acho que o cara consegue, né? Cara, impensável, não imaginava que ia pegar uma coisa tão boa. Eu, tipo assim, já estaria satisfeito com o Casemiro, um cara assim 200 mil. Porque se o cara pega um cara assim 200 mil, já meio que recupera o dinheiro investido nesses desafios, né? Nossa, velho, impensável. Cara, e nem acabei de pedir os pacotes, não vai que dá mais uma cagada. Não preciso pegar mais nada, mas, porra, se pegar mais alguma coisa boa. O que é que fizeste? É, eu perdi mais cedo um a 15 mil também. Opa, o que é que eu entrei aqui? Ah, é Rigoni. Eu mais cedo perdi um a 15 mil, vamos. Conseguiste? Boa! Eu vou comprar depois mais tarde um a 20. Alex Telles a 20 mil. Oh, Rafael, é uma boa, hein? Alex Telles a 20 mil. É um valor bom, hein? Lateral esquerdo. Vai valorizar fácil, eu acho.
Pode ver que todos os jogadores do Porto, da Liga Portuguesa também, todos estão valorizados. Todos em forma da Liga Portuguesa valorizaram bem, né? Sim, exatamente. E como investimento ela é uma boa, né? Às vezes é bom até comprar mais. Se o cara tem dinheiro, se tem coins suficientes, sobrando assim. Acho que é o informe, é o melhor informe desta semana, acho, para investir. Tá, fazendo uma melhoria ouro aqui, que já vai, também vai dar uma limpada boa. É que também agora não sei se eu vou pegar tanto repetido, porque também tem muito prata e esse eletro vem com muito prata, né? Acho que agora talvez eu pegue menos repetidos. Acho, né? Vamos ver. Que eu tenho que trocar aqui? Não. Goleiro, será? Não. Nossa, velho. Que coisa. Que coisa massa. Muito massa. 1.300.000, cara. É o Cristiano Ronaldo, praticamente. É como pegar um Cristiano Ronaldo. Impensável. Impensável. Ah, esse cara aqui, esse prato aqui da puta que pariu, não deve vender isso aqui. Será que vende? Onde é que esse cara é? Estónia? Joga na Polónia. Estónia joga na Polónia. Isso aqui. Tá vendo rápido isso aqui. Tá só por espaço. Nossa, foi muito massa, velho. Belga. Azul, coisa. Cara, e é, o azul ali parece lenda, né? Quando vem. É muito massa. Mas, tipo. Claro, ano passado este abriu um monte também, né? Eu pelo menos abri um monte para o time do ano e eu peguei 3, né? Se o cara segurar, não peguei 3 muito fodas, mas peguei. Aumenta a chance do cara ver alguma coisa, né? Vale a pena segurar. Só que é foda, né? O cara tem que ter paciência, né? Eu peguei quantos hoje? Peguei 3, né? Peguei o Ricardo, o lateral, peguei o Canales e peguei o Hazard, né? Só que só o Hazard já vale tudo, né? Nossa, muito massa. Esse cara joga na Bélgica. Tá, acho que vou abrir mais um pouco. Talvez. Estou com 25 espaços agora. Acho que dá para abrir mais bastante. Tá. Vou abrir, Ramon. Vou abrir mais um pouco. Se quiseres ficar vendo o vídeo para o outro lado, para não ficar tipo atrasado. Se quiseres ficar vendo pelo outro. Que é ruim, né? Ficar. Senão tu vais ficar me ouvindo na frente, né? É, desliga aí e fica vendo pelo YouTube. Tá, vamos. Tem que colocar como título. Como é que eu mudo o título agora? Hazard 92, como é que eu mudo? Dá pra mudar agora, Ramon? Dá pra fazer uma grana boa com esse pack opening, né? Fazer o melhor momento, botar no YouTube e fazer uma graninha. Eu peguei o Hazard 92 num pacote. Já pensou?
Fazer 100 mil no YouTube. Cara, foi muito massa. Tá. Jorge, dá pra ver os da Liga? Tá quase acabando. Vou abrir as Prime então agora, jogadores. Querem falar o número aí? Podem falar. Só não falem muito lá pro final porque é os da Liga que eu tô segurando, né? Lá pro 30, né? 29, 30. Portugal? Meu Deus, imagina. Brilhou Portugal. Esse azul, né? Passou o Ronaldo. Tá bom, 84 é bom. Sempre bom pegar os 84. Opa, André do Porto. Vai, vem na, 80, na 22. Vamos lá na 22, então. Vou lá no final e vou vir contando atrás, então. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22. Pacote dois jogadores. Acho que é negociável esse. Acho que é do... dos desafios que tem aí diários. É, não podia. Esse pacotinho é fraquinho, né? Que é só dois jogadores. Ah, tá bom, Llorente, Premier League. Não é ruim de todo. E um caô, lateral esquerdo da Atalanta. Prata, bom. Ah, é negociável. Tem que mandar pro clube. Ramon, quer falar o número? Vou abrir isso. Vou abrir essa aqui enquanto isso. O Hazard foi assim, né? Eu falei o número, aí enquanto eu fui abrir um outro, peguei o Hazard. Opa! Ah, é o Bernardo. O Bernardo talvez vindo, do Mónaco. E a galera não usou o Subacid, que é muito caro. Deve estar vendendo. Dezesseis, vamos lá então no 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pacote pequeno de jogadores variados. Vamos lá. O banco é só jogadores. Zagueiro do Hamburgo. Ah, sim, depois eu vou. Sim, eu vi ali. Depois eu vou. Esses grandes confrontos, eu vou ver um por um ali. O que que eu peguei, né? Não, obrigado, Ramon. Fala outro número aí, Rafael. Nossa, esse pacote é ruim, velho. Que é dois de cada, né? Nossa, coisinha triste esse pacote. Poxa, esse cara aqui acho que não vale nem a pena tentar vender. Esse cara é de onde? Ah, é da Pro League? Será que vende? Não, né? Não vale a pena nem segurar. Deixa eu ver se o meu tem lealdade. Oh, o meu não tem lealdade. Então, vou fazer isso. Vou abrir um desses pequenos aqui enquanto vocês não falam o número aí. Vão falando, falem o número aí. Brilhou! Informa! Brasil! Ai, chegaram um pouquinho! Nossa, chegaram um pouquinho, mas tá bom, Juliano. Nossa, chegaram um pouquinho. Gordinho, Juliano, hein? Tá gordinho? Nossa, chegaram um pouquinho. Massa, Juliano, tá bom. Esse aqui é com valor? É com valor. Negociava, boa. Vem aqui, Alessandrini. Alessandrini vai valer um dinheirinho, não? Oh, caralho. Quase listei. É, Alessandrini vale uns milão. Depois vamos vender. Foi bom os pequenos. Vou abrir mais esses pequenos aqui. Um raro só, esse aqui. Não brilhou, era de esperar também, com um raro só. Acaba aí. Juliano foi bom. Opa, sem repetido.
pacotes piorzinhos aqui, deviam ficar mais na frente, né? Vamos abrir esses dois jogadores agora. Acho que são inegociáveis. Opa! Brilhou! Vai! Opa! C3! Tá bom! Tá tudo junto, tá caralho! É inegociável, eu acho, né? É inegociável, tá bom. Dá pra eu mandar agora no... nos desafios. Vamos mais nesses dois jogadores aí, inegociáveis, que é das recompensas, dos objetivos diários, semanais. Sombrilhou. É, esse é o normal. Isso aqui é um pacote de dois jogadores normal. O que tá foi uma exceção. Pô, mas esse cara aqui, Stoke City, Premier League, inegociável, é bom ter esse cara inegociável. Foi bom aquele cara ali. Tá. Vou abrir os dois jogadores então. Ó, esses aqui são os La Liga, que é os que eu não vou abrir hoje, que eu tô guardando para o time do ano. Vou abrir os dois jogadores agora. Os que eu tô. É os que eu tô montando, na realidade, né? Não brilhou. Alemanha, volante. Tá bom, aqui dois. Mandar os desafios. Lá para ligar com o Keita. O Abate. Vamos lá no finalzinho. Não. Aqui. Não, cadê? Aqui. Um azul, que inegociável! Coisa boa! Espanha? Meio Canales! Mas tá bom! Canales inegociável! Não me diria, acho que é inegociável! Mais um Canales! Acho que esse aqui é inegociável! Se vier uns SBC pedindo, vai ser bom! Deixa eu ver. Ah, é inegociável! É um dos jogadores que tem inegociável. Ah, dei sorte então. Dei sorte então. Monstro. Dei sorte. Peguei inegociável. Melhor, né? Melhor pegar inegociável. Que daí pelo menos vale dinheiro. Tá bom esses dois pacotinhos de melhoria ouro. Melhoria ouro não, dois jogadores, né? Conta boa outra coisa, né? Pega dois canales, vai duas vezes no ano, no anal, né? É bianales. E esse agora? Ih, nojento, nojento aí. Salve, nojento. Esse agora foi nojento. O Inácio. Acho que esse era inegociável, pelo jeito. Tá, próximo de dois jogadores. Cadê? Eu já passei, pô. Tô perdido. Cadê? Aqui. Tanto pacote, né? Quem pegou Hazard, pegou, né? Queremos ver mais brilho, queremos ver mais brilho azul, queremos mais emoção. Sacou e o Mejia. Bom, enquanto a gente vai pegando repetido também, para não ocupar nossa lixeira, já está cheia. Olho gordo. Tá, o último de dois. Ah não, tem mais dois jogadores. Então penúltimo. Penúltimo dois jogadores. Vamos ver. Brilhou! Vem uma final alto, vamos! Francis! Tá bom. T3. Sempre é bom pegar os T3 negociáveis para mandar em desafio. Opa! E quando é 2, então, melhor ainda! Ponta boa, pega 2, 83 a melhoria ouro! Oh, a melhoria ouro tá boa, mas. Pensou que era varanda, né? Pensei que era Pogba, né? Quando tá boa. Vai que é um Pogba. Aí quando vi zagueiro aí já sabia que era um. Não era grande coisa. Podia. É, o varanda ia ser lindo, mas. Ainda bem que não era com o Xoninha, porque o Xoninha já tem.
Aí tem que jogar fora. Corcione. Nossa, agora isso é o típico milho de ouro. Esse é o tradicional milho de ouro. Ali sim, aquilo ali era milho de ouro. Tá, vou abrir então, acho que os elétrons agora, né? Os pequenos. Esses pequenos, né? Se tu duvidar, vai abrir o La Liga e tirar o CR7. É, abrir sem querer, né? Verdade! O Cristiano Ronaldo tá no La Liga, né? É verdade, não tinha pensado nisso. Tá. Pequeno, jogadores raros. Mas aqui é 5. Ah, esse aqui é bom. Esse aqui é eletro. É pequeno. É 3. Ah, vou abrir esse aqui primeiro. Ou fala o número aí, Ramon. Isto é melhor. Fala o número de. Fala o número, mas até 15, né? De 1 a 14. Dá pra falar. Ou fala de 2, 6. Toma lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pacote elétron de jogadores. Abri. Não brilhou, mas bem raro. Vamos lá, o manezinho. O Sadio Mané. Chelsea, Batshuayi. Rafa, se tiver aí, manda aí, que vai mandar o um numerozinho. Só não pode ser depois do 15. Entre o 1 e o 14 ali. Um repetido só. Esse cara provavelmente não vou conseguir vender, já vou dar venda rápido, acho. Será que vende 200 esse cara? Acho que vende 800. Ah, fazer alguém feliz, como está dizendo. Vendeu, vendeu. Só vou dar venda rápida. Tá. Vou abrir um desse aqui. Senti que era esse. Fala outro número aí, Ramon. Ucraniano. Para dentro. O bom é que esse pacote aqui é tudo raro, né? Meu Note começa a dar aqui comentando em outra internet. Não, tranquilo, amor. Se sumir é que tá na net todos. Tranquilo, bicho. Tá, vou abrir. Damian Martin, as modas e o muito, sou muito ativo. Sim, sou muito. Três, vou na próxima, três, foi mal. Abri isso aqui agora. Brilhou. Pero informa. Japão, Japão. Tá, informa e informa, né? Forma tem forma, Kobayashi. Será que é com valor? É com valor. Nossa, esse pacote era terrível. Veio uma carta boa. Cagão. Racista. Racista no chat. Tá, pedido de Ramon número 3. Pacote ouro prime dos jogadores. Nossa, brilhou, Ramon. É em forma, Ramon. Ebe, tecnico, Subasa. Foi bom aí, Ramon. Bela pedida essa. Nossa, peguei muito repetido agora esse pacote. É, a merda é que peguei muito repetido, né? Tem que ir lá limpar agora. Era negociável isso, né? Era negociável esse pacote? É. Que isso, hein? É, agora fodeu, tô com 99 na lista. Tenho que limpar agora um pouco a lista. Mas tá quase. Cara, foda é isso, a lista tá muito chata, tem que limpar toda hora. Saponara, acho que tem que fazer melhoria ouro, acho que tô com muito. Esse cara vendeu. Tu lembra quando é que vendeu, Ramon? Esse cara?
Acho que está me vendo bem. Como é que é o nome daquele cara? O Toussaint, Toussaint, acho que vendeu um valorzinho antes, não é? Sabes? Que é do Lyon. É, ele vendeu. Acho que ele vendeu uns 750, acho. Ah, foda que eu estou pegando muito jogador. Não, foda que. Para as pessoas que eu fizer esse no recobro, eu tenho que estar com a lixeira sem nada. Tipo, os investimentos, eu tenho que ser numa altura que estou com pouco investimento. Pá, tem uns caras entrando, né? De outros lugares, assim, meio estranhos. Ali o Akbar. Aí tem aquele zagueiro do Zenit, não sei se vende, talvez por causa. Are you guys from Brazil? Yes, Brasil! Mamana, mamana. Portugal. We are from Portugal and Brazil, both. Para vender rápido, é. O BTQ. Já foi. O BTQ. Cara, está pegando em coisa para caralho, né? Tá bom, minha conta aí. 700, mais gente. O abate, de novo. Nossa, a mão aí está vindo rápido aqui num cara que achou o dinheiro. 700. Esse cara vale dinheiro, acho. Por causa, acho que é dinamarquês. Ah, já vi, comparei aqui. Deixa eu ver se há 620. O André do Porto, será que vende? Está indo bem? Tá bom. Pode ser. Acho que se bem que ele não vai estar vindo nada agora, né? Talvez era até melhor segurar. Lateral direito, às vezes pode precisar para um desafio. É, vou segurar. É, eu acho que o negócio era fazer mais uma melhoria. Tinha que, acho que fazer mais uma melhoria ouro. Acho que daí limpa 11 de uma vez, né? E já acho que, ó. Já, e agora os pacotes que eu tenho para abrir, não sei se vai encher tanto. É que também estou com cheio desses pratinhos aqui do caralho. Deixa eu ver se esse cara vendo aqui. 700. Ó, vem para. Quer ver para mim? Matilo, esse aqui. Matilo com dois T's e dois L's. 70. É, mas da próxima vez, ou se eu tiver com lixeira assim, eu vou. Pô, tá bom. Tá bom. Eu vou botar mais barato para vender. Para vender rápido. É, vou falar. O que mais? Ah, tenho esse Herman, sabe que vende? O Herman do Borussia Mönchengladbach. É com dois R's. HI, dois R's. Agbo. Agbo.
É um prato da Vou botar mais barato para vender. Mamatou. Mama. É, mas eu quero vender já, já. Entendeu? Tipo, eu quero vender rápido que é para fazer espaço. Mamatou. Mamou. Não, mamou tou. Um palavrão quase. Bro, open the other packs. É, e aí eu vou jogar o que é onde, ô burro? I hope you get Ronaldo or Mbappé. Oh, obrigado. Você viu pegar o azar? Thank you, Abdul. I already pack Hazard today. Sorry for my bad English. Pack pool. Pack pool Hazard. Nice card. Pô, pior que ele entrava. Até dá pra. Oh, nice. Yes. É mama, normal. Mama. O-T-O-U. Mamou. Não, é. Mamou. Ah, deixa, vai. Vou abrir mais um pouco aqui. Tem 90 e. Tem mais. Tem mais 7 espaços. Tá, vou abrir os menorzinhos aqui. Pequenos jogadores. Deixar o de 100k para o finalzinho, né? Vai que, né? Tá, não peguei nenhum repetido. Argentina, Ricardo, achei. Esses pacotinhos até que são divertidos. Tá, vou abrir os eletros agora. Não, jogadores variados, esse. Brilho! Inglês? Ah! Tá bom, gente, tá. Quero. Nossa, tá vindo mais repetido. Ah, o teu Hernandes é quanto? É 905, 900, né? Por aí, né? Deve ser. Está 900. Não preciso nem ver, vou listar 900. É, já listei. Não listei 900. Tá. O. Eletro de jogadores agora. Não brilhou. Mas o eletro vem bastante prata, né? 90, não, é só metade que é ouro, né? Nossa, já veio um monte repetido. Tá, estou com a lixeira cheia de novo. Mas é que a maioria é, não, é melhor fazer melhoria ouro, né? Porque a maioria é coisa. A maioria é. Deixa eu ver se tem algum que vale a pena tu veres. Sabe costurar? Costurar vale alguma coisa? Não, meio-campista, né? Ah, vendeu o Rio, foda-se. Vendeu barato para alguém.
Pronto, aqui também. O Alcott, será que vale mais 700? O Alcott? Nossa, anda rápido, é triste o Alcott. Vou ter que fazer uma melhoria hoje. Quem quiser esperar que espere, quem não quiser que vai tomar no cu, entendeu? Porque ainda tem que abrir o de 100k, velho. O de 100k vai vir coisa pra caralho. O que eu vou tentar fazer, tipo, para dar entrosamento rápido, é pegar da Espanha, né? Estou cheio da Espanha aqui. Santón. Tenho Lemos, que não é da Espanha, mas. 77. Fedal. O Mantovani. O Vukovic Belo Fodil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Bussmann. Esse Bussmann peguei acho que umas 3 vezes. O Donati, tu acho que não vale nada, né? Dos Santos, como é que é o primeiro nome desse cara? Mauro. Mauro dos Santos. Fechou. Vou lá fazer uma melhoria ouro rápida. Fui na prata, show. Saponara. Santon. Cara, e fora que enchi o clube de novo de jogador, né? Tô com muito jogador agora no clube, né? Calma, tenta fazer isso pro time do ano, cara. Tenta segurar. Pede. Não, não. Segurar 10 ali. Tenta segurar que nem eu fiz. Sim, mas. Tenta segurar que nem eu segurei. Segura tudo. Porque tu viste, quando é para acontecer, acontece num pacote qual é, no que for para ser, né? Como é que é o nome desse corno aqui? Belfodil. Belfodil Bussmann. Ah, mas estou cansado já de ficar fazendo isso aqui. Ah, para as pessoas não fazer live não, cara. Vou fazer só para ti assim. Os caras nem ficam vendo. Mauro. Aqui, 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 os dois zagueiros do mesmo liga e sim, não, faço sim, faço sim. Talvez a gente está com mais espaço na. É que estou com muito investimento, né? Tá tendo mais espaço na lixeira. Tá. Tá bom, vendi mais quatro coisas. E vou mandar uns caras que eu. Não é esse. É, vou ficar com. Acho que agora. Acho que não vai precisar fazer mais nada. Acho que vai dar tempo. Vai dar espaço agora. Se eu não pegar muitos repetidos.
Eu também quero comprar os 83, né? Que estão baratos. Tu tá jogando ou não tá jogando? Não jogaste, né? Não é isso. Não, não, não. Para saber. Quem comandou Donati? Tá. 82, tá bom. 18 espaços, acho que. Vamos ver. Vou abrir mais um. Vou abrir eletro. Vou abrir eletro dos jogadores. Que é o que mais tem agora, né? Não, mas eu. Se quiseres desligar o meu som agora enquanto isso. Vai ser precisar de espaço. Ah, beleza. Mas não quis. Mas aí não acho chato? Não preferes ver no. Não, tu que sabes, faz como tu quiseres. Cara, o Hazard foi muito massa. Meu Deus. Impensável. Não imaginava que ia pegar um cara tão bom. Pegando os três repetidos por cada toque. Esses eletros são muito ruins, né? O Brahimi. Brahimi deve valer um dinheirinho, né? Pode. Estás vendo jogar, não é? Não, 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 porque. É que se não tivesse medo do jogo eu já ia falar. Ia ver o Brahimi. Não, tranquilo, acho que vamos ver se brilhou. Belga, goleiro, Courtois. Não fiquei sozinho. Cara, tem muita coisa. E ele tem esse leque, ele disse: vamos, Courtois. Courtois foi bom. Esse cara é onde? Não, esse cara não vai valer nada. Esse cara já vou dar venda rápido. É, mas os outros ainda vai dar. Os outros dá para eu mandar na. Isso, e esse aqui dá para eu mandar. E os outros dá para eu mandar na melhoria ouro. Agora esse da República Tcheca não vale nada. Tá. Cara, vou arriscar, vou abrir isso aqui. Prime de jogadores. Brilhou! Foi bom. Não faz que comprou isso. É, mas não é tipo. Não exatamente, mas é. Isso. Foi bom? Nossa, peguei muito repetido. Acho que vou ter que dar venda rápida em alguém. Ah, mas esses dois aqui não valem nada mesmo. Tá. Vou abrir uma melhoria ouro e o de 100k. Só que estou sem espaço. Vou ter que dar mais uma rejeitada rápida. Brilhou do melhoria ouro, Ramon. É isso que eu acabei de fazer. Portugal! Goleiro! 83, 83. Tá bom hoje a melhoria ouro, né? E o Alcott, que eu acabei de. Praticamente vender rápido. Tá, agora galera, tava esperando o pacotezinho de 100k. Só vamos.
É, tô com a lixeira cheia, só queria dar pelo menos abrir uns. Ah, passei por eles, ó. O quê? Não. Mulher. Não, vou ter só mais um, né? Que o outro já mandei. O outro era a melhoria ouro, Ramon. O Brahimi não consegues ver por mim? Que eu acho que o Brahimi vale dinheirinho. Ah, verdade. Nada, eu vendo rápido então. Eu achei que precisava. Eu vou mandar um Vidal para o clube também. Acho que aquele cara eu paguei de novo. Então vou botar 800 para vender logo, né? Cadê ele? Cadê esse corte? 800. Cadê o Brian? Tá, foda-se, eu também não vou pegar tudo. Não vai ser tudo. Eu não vou pegar tudo repetido, né? E vai vir um monte de boss provavelmente do pacote. Mas eu tô vendo rápido os bosses. Já fiz, tem 5 já, eu tô cansado. Não vou pegar 5 caras bons. Vai, foi. Loja. Primeiro pacotes. Ah, eu tenho mais. Eu tenho uns que estão lá no final. Tá, foi, abri. Eu abri o 100k. Agora é a hora do 100k. Meu Deus. Casinho, vamos, garoto, vamos, garoto, menino, menino com desenho, vamos, Weekend League, até Weekend League, valeu a pena, cara, pode ter mais coisa boa aqui. Pode ter mais coisa boa aqui. Cara, fiz muita grana hoje. Meu company! Paí! Mais 3,83! E isto é um pacote 100k! Isso é um pacote 100k! Um Kedira! Nossa, foi muito bom! Lucas, que vale dinheiro, verdade. Rafael, tipo, que é tipo lateral direito da. Cadira repetido, Carneses. Cara, isso sim, foi um pacote. Vou segurar isso aqui e vou dar venda rápida, acho, no show, né? Ah, não, cabe em 5. Vou dar venda rápida no, nos Lajlik, né? Show que vale. Quer dizer, ele é Bundesliga, acho que o Achou que vale menos, né? Acho que o Achou que deve ter. Mas cabe, o outro cabe ali na. Ah, tá. Isso, foi isso que eu fiz. Se eu não fiz errado, né? Talvez eu tenha feito errado. Então, eu tenho lá no final os de coisa. Ah, mas vou encerrar a live, acabou, tô cansado. Aí eu vou fazer normal aqui, na boa. Aí galera, valeu, obrigado Ramon, obrigado Rafael, obrigado aí pela galera que. Tá, travou essa porra aqui. Travou em grande estilo. O travou no achou. Obrigado pela galera ter assistido, né? Pegamos o azar, né? Cara, somando tudo, eu devo ter feito mais de 2 milhões. Não. Quer dizer, 1 milhão e 300 e pouco. Cantei aqui, 100 e poucos mil, cantei, né? Em torno de 200, né? 1 milhão e meio. Mais informas, tudo. É, 1 milhão. Não chegou a 2, mas quase 2 milhões. Deve ter chegado a 1.800, talvez, né? Com os informa. Peguei 3, 4 informa. Peguei aquele cara da Suíça. Quando é que estava naquele cara da Suíça? Não estava no descarte. Aquele cara estava demais, né? Tá, travou.
Os servidores da EA. Os servidores da EA não conseguem. Não, voltou já. Tá, fechou. Como é que eu saio, Ramon? Como é que eu faço? Share play. Interrompe.